Agora está um bocadinho seca. O tempo da chuva deve ser um espanto. Corvos é o que não falta por aqui. O nome do lago é Tisale. E vamos nós para o segundo safari da viagem. Vamos para o Parque Yala. Thank you.
23 de agosto de 2018, já estamos na parte sul de Sri Lanka, a caminho de Gala. Um memorial em honra das pessoas que morreram aqui devido ao tsunami. Só de pensar nisso, olha ali o mar tão perto. Olha para aqui. Vai falando, onde é que tu estás? Cheio de calor. Estou em Sitagala. Entrando no forte, cuja base é portuguesa. Mais tarde os holandeses reconstruíram, depois vieram os ingleses. Da muralha de Gala, cuja fundação é portuguesa. Que maravilha! Foi construído em 1938, o farol. Isso não é do nosso tempo. Mas as muralhas ainda são. A base das muralhas, porque os holandeses depois construíram-nas. Claro, não iam durar muito tempo. Os portugueses tiveram cá 100 anos, 140 anos. Era cadeia. Thank you.
passeando pelas ruas de Gala. Então, conta lá outra vez em português. Um, dois... Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. You are student? Onze, dez, três, quatorze, cinco, seis, sete, seis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Vinte. Tradition. Ah, yeah, tradition. Tradition. So nice. Beautiful. Yesterday I saw one dress there. Thank you. Porta com a katana. Não, aquilo é raia. Este aqui é raia. Olha aquela balança dela. Este aqui é botão. Peça tudo. Bom peixe. Bom peixe. Só que a higiene não impera aqui. Cortam com a katana e tudo. Olha aqui. Esta balança que é interessante, está bem? Quantos quilos? 10,5. Hã? 10,5. 10,5. E aqui já é seco. 10,5. Olha, também há sardinha cá. Não é sardinha? É sardinha.